É o desejo de ver um Brasil melhor, um Brasil mais justo, sobretudo para que os trabalhadores tenham um lugar, o seu lugar, que é o grande construtor desta terra que se chama Brasil. Esse é o nome que ele é chamado pelas pessoas da roça, né? Se tivesse com nada, uns 10 políticos aqui no Brasil, que nem ele, o Brasil da gente era outro. Ele tinha fama de comunista. Nessa época, comunista era assassino, ladrão. Eu disse, não, peraí, vamos analisar direitinho uma coisa. Embora ele não fosse um trabalhador rural, ele fosse um intelectual de esquerda, mas ele trouxe o olhar dele para esse outro. Ele coloca o trabalhador rural em um lugar de protagonista. Se a gente não tiver quem plante, quem mora na cidade não come. É um trabalho invisível, mas é um trabalho que é a base para a gente sobreviver. O povo precisa de trabalhar. Fazenda dos outros é assim. Se você ir trabalhar, você ganha. E se você não ir, o patrão de tarde vai perguntar por que você não foi trabalhar. E aqui não, aqui ninguém. Deu aqui, ninguém bola com ninguém. Quem chegou na fazenda do povo que estava passando fome, não passou mais fome. Que ia o desenvolver-se, que tivesse não sei quantas faculdades, ele era sonho dele. A ditadura foi lá com gosto de gás. Quem fez as perguntas termina dizendo, se todo comunista fizer o que esse prefeito fez, então vamos tornar o Brasil comunista.